Que açaí top, hein? Mas vamos pra aula. Vamos entender que o valor que você ganha no corte, ele não é todo seu, brother. Então hoje eu vou te dar essa aula, mano. É uma aula completa, é um curso. Isso aqui é um curso, é um treinamento, né? Então dê valor, não pule esse vídeo, assista esse vídeo por completo, que vai abrir a tua mente em relação à gestão, em relação ao ganho da barbearia. Então nem tudo que entra é teu, cara. Você tem que entender isso. Principalmente se você paga aluguel. Quem não paga aluguel já tem uma estratégia ali, né? Não tem muita conta a se fazer. Mas quem paga aluguel já tem que saber qual é a meta mínima. Nós estamos falando de meta mínima. E aí quando a gente fala de meta mínima é o quê? Quantos atendimentos eu tenho que fazer para me poder pagar as contas do salão? E aí você vai ter que fazer aqui, ó, os custos do salão. Que vai envolver o aluguel. Isso vai envolver tudo. O aluguel, a água, se você paga a água, a luz. E aí você vai colocar tudo. Ah, eu quero Wi-Fi. Ah, eu quero o ar-condicionado. Você vai colocar tudo. Tipo assim, o ar-condicionado já vai estar dentro da luz, né? Mas você vai colocar tudo. Cafezinho, café. Tudo é custo. E aí você vai fazer um cálculo. Um exemplo. Aqui é o custo para manter o salão aberto. Então vamos supor que para manter o salão aberto, mensal ali, você gaste... Vamos colocar um salão pequeno ali. Vamos colocar que o seu custo chegue a R$1.000. Você somando tudo isso aqui, o custo para manter a barbearia aberto chega a R$1.000, né? Estamos falando de uma barbearia pequena, vamos colocar um aluguel ali de R$500, uma água, uma luz de 100, vamos supor que chegue a R$1.000, mas isso é variável, vai depender do quanto você paga de aluguel, quanto você paga de luz, você vai fazer essa conta. Quando você tem essa meta aqui, você passa a entender que para ter a barbearia aberta, no mínimo você tem que fazer R$1.000 no mês, que é o que paga as contas. E aí, vamos colocar que o teu atendimento é R$20, né? Foi o que a gente começou aqui no começo do vídeo. Se você ganhar os R$20, se você pegar os R$20 e guardar, ferrou. Porque você vai perder isso aqui depois. Então você tem que entender o quanto você vai fazer aqui, ó, para que você pague a barbearia. Então você vai ter que dividir. Quanto você quer ganhar dali? Mesmo que seja sua, não, Barbosa, mas eu não pago aluguel. Beleza, tira o aluguel. Ah, mas eu não pago água nem luz. Esse é um problema, né? Tem muita mãe que é, mano, um abraço para todas as mães. Eu amo a minha mãe, amo, né? A mãe, mãe é mãe. Só que tem mãe que tá se atrapalhando de ter sucesso na barbearia. Que ela te dá o espaço, te dá a água, te dá a luz. Tu não paga nada. Aí tu vira um barbeiro que não tem gestão. Um barbeiro que entra, pô, não pago nada, tá suave. E aí você vai lá, toma um açaí, gasta com qualquer outras coisas e não tem uma gestão. Então, tem uma gestão. Mesmo se você não paga nada, melhor ainda. Tem uma gestão que vai conseguir juntar mais dinheiro pra você investir e ser grande. Abre a mente, cara. Abre a mente. É a tua oportunidade de crescer, não fique pensando pequeno. Ah, aqui tá bom. Então, se o teu gasto é R$1.000 por mês ou menos, se for menos, é melhor ainda. Você tem um atendimento mínimo. Mas antes de a gente chegar aqui na meta mínima, que é o atendimento mínimo por mês, você tem que definir quanto você vai ganhar, qual é a sua porcentagem. Vamos colocar aqui que você quer ganhar 50%. Então, de 10, de 20, você ganha 10, ok? Então, o teu salário vai ser R$10. A cada corte você ganha R$10. Aí, esses R$10 vai ser pro labore da tua casa. O que tu gasta na tua casa, o que sobrevive. Tem nada a ver com a barbearia. Os outros R$10 que vai sobrar vai ser para pagar todos os custos da barbearia. Entendeu? E aqui nos custos da barbearia você pode colocar também o valor do corte, né? Que eu não coloquei aqui, mas isso é importante. Vou até colocar aqui embaixo o valor de cada corte. E aí você pode colocar o valor do corte. Você faz um cálculo. Gilete, quanto você gasta em gilete. Aí você faz um cálculo mensal. Ah, eu compro uma cartela, é R$20, cada unidade ali, cada lâmina vai valendo 15 centavos mais ou menos. Ah, o shave é R$50 que eu compro, dura o mês todo. E aí você vai fazendo um cálculo para você ter a média de quanto você gasta no corte para cada, para que você venha entender o custo ali, médio ali do seu salão. Então, para me chegar a R$1.000, eu ganhando R$10 em cada atendimento, eu tenho que fazer quantos atendimentos? E aí é onde a mente começa a trabalhar. Então a meta mínima passa a ser 100 atendimentos, certo? Porque 100 vezes 20 vai dar um total de
R$ 2.000. Então, exemplo, 100, vamos calcular aqui, ó. 100, vamos ver se eu lembro aqui, hein? Ó, 0, 0, 0, né? Fecha aqui. Aí 2 vezes 0 é 0, 0. 2 vezes 1, 2. Dá um total de R$ 2.000. Então, R$ 2.000. Lembrando, só que é 50-50. Então, você ganhou 1.000 e sobrou 1.000 para pagar os custos do salão. Então, a tua meta mínima no mês é fazer 100 atendimentos, ou seja, 25 atendimentos por semana, né? Que dá um total de R$ 500 por semana, no mínimo. E aí você tem essa gestão. Peraí, tudo que eu faço eu divido, meio a meio, porque eu tenho que pagar as contas do salão, aluguel, tudo. E aí é onde entra. Se você não pagar aluguel, você pode manter essa meta mínima. E aí, um exemplo, você pagou as contas, o que sobrar aqui, porque eu não tô falando de uma meta mínima. Vamos supor que no mês você chegue a 200 atendimentos, né? Aí no mês você estourou, você chegou a 200 atendimentos. Você chegou a faturar um valor de R$ 4.000. R$ 4.000, o teu custo continua, aumenta pouca coisa por causa do corte, mas vamos supor que o teu custo aumentou aqui R$ 1.300. Ainda vai sobrar R$ 2.700. Então, tipo assim, de R$ 1.000 passa a sobrar R$ 2.700. E aí é onde o teu salário é incontável. E aí vai dar tua meta. Não, no mínimo eu tenho que fazer isso, mas eu vou trabalhar para ter uma meta maior. E quando eu falo 20 no atendimento, eu não tô falando que o teu corte deve ser 20. Se você fazer R$ 100 um dia, você pode contar como 5 atendimentos. Mesmo você tendo atendendo uma pessoa só e ela for R$ 100. Mas é você ter um cálculo para que você possa conseguir gerenciar melhor. Isso aqui é um básico, né? Nós temos aí em vários cursos nossos online o bônus de gestão, que é um curso nosso mais completo de gestão. Mas isso aqui é para abrir tua mente, para você não pegar os 20 lá gastar com açaí, com rolezinho, com alguma coisa. Saiba dividir. Saiba dividir. Isso aqui é o básico para quem está iniciando, que já te ajuda você ter isso aqui, ó. Eu não ganho tudo. Os R$ 20 não é 1.000. Os R$ 20, ele é compartilhado. Ele tem os seus custos, ele tem os seus gastos. E aí, quando você entende isso, você anula todo esse valor dos R$ 20. Você passa a entender que, mesmo você sendo um dono, eu sou dono da barbearia, eu não divido com ninguém. Você está errado. Se você é dono e você é barbeiro, você é funcionário de você mesmo. Você é funcionário da barbearia. Então, sendo um dono ou não, tem isso aqui, ó. A única diferença é que você vai ter um estabelecimento e vai ter conta para pagar. Quem só trabalha, quem é funcionário ali, é sócio ali, ganha 50% e não tem nenhuma dor de cabeça com isso. Só tem ali a preocupação em bater a sua meta para conseguir um valor legal no mês. Então abra a tua mente, não coma tudo, não seja um cara que tudo que pega gasta, tenha administração, procura guardar um pouco para que você venha investir. Né? E aí, quando você começa a alcançar outras metas, você passa a ter mais para investir. E aí é onde você começa a crescer. Se você está concluindo esse vídeo, se você trabalha na sua garagem, não pense em ficar aí a vida inteira. Pagar aluguel não é ruim. Hoje, eu pago aluguel, tenho um aluguel numa avenida principal dentro de um posto de gasolina. Não vou abrir para vocês aqui quanto que é, mas é um valor alto. E quando eu comecei, eu decidi abrir ali e eu tinha uma oportunidade de abrir na garagem da casa do meu avô, sem pagar aluguel. Eu comecei a construir lá, só que as pessoas que passam na frente do meu salão hoje nunca passariam na frente do meu salão se fosse na casa do meu avô, que é numa rua, não tem muito movimento, e lá eu não pagaria aluguel. Mas aqui é uma proporção enorme. Ah, mas você está pagando aluguel, lá tu não pagaria. Sim, mas aqui o próprio ponto já tem a sua divulgação. E aí é você pensar, se realmente, tem hora que vale a pena não pagar aluguel, mas tem aluguel que vale a pena pagar. Se for um ponto legal, te dá um bom posicionamento para as pessoas te ver ali e você ter sucesso. Então não fica com a mente fechada. Ah, aqui eu não pago luz, aqui eu não pago aluguel, minha mamãe pega tudo para mim. Tá? Abre a mente, queira crescer. Só olhar os grandes barbeiros. Os grandes barbeiros pagam aluguel ou não? Pagam imposto ou não? Pagam. Então, se você quer ser um grande barbeiro, queira assumir as responsabilidades de um grande barbeiro. E tudo começa com um básico. Básico, isso aqui é um básico. Em breve terá mais aula sobre isso. Todo sábado é mídias e gestão e nós vamos estar passando muita visão sobre você divulgar para crescer a sua marca e sobre você administrar ali para poder ter os melhores resultados. Tamo junto, deixa o like, se inscreva você que não é inscrito. Temos vídeos diariamente, nos vemos amanhã e depois e ó, valeu!